Uma pausa, agora eu quero falar com você, telespectador e internauta. Tá curtindo a programação? Que bacana, é isso aí. Mas tem uma novidade para você. A partir da próxima semana, o Pense Alto também é portal de classificados. Então, você quer conferir 100% do estoque de todos os nossos anunciantes? Já pode começar a acessar e se identificar com a marca pensealto.com.br. Também está a fim de anunciar no nosso portal. Fique ligadinho, tem muita novidade para você. A partir da próxima semana, estamos em nível nacional. Você, nosso telespectador e nosso internauta, não pode ficar fora dessa. Confira conosco, porque está no ar. pensealto.com.br, junto com você.